carretão. Pera aí, pera aí. Devagarzinho. Deixa eu pegar a tomada por trás. Pera aí. Pera aí, Diego. Ó, esse pneu aqui vai cair, hein? Manda ir pra lá. Traseiro, traseiro tá. Olha, quando eu disser diva. Senhoras e senhores, estamos diante, provavelmente, do desastre mais engraçado do sul, do norte do Pará, quer dizer, do sul. Ah, pode deixar estar lá para ver se ela cai lá. Aí. Fica reato. Cai aí, fica reato. Cai não.
Vem devagar. É traseiro, o traseiro tá. Senhoras e senhores, estamos diante, provavelmente, do desastre mais engraçado do sul do norte do Pará, quer dizer, do sul. Cadê meu Fidelis? Cadê meu Fidelis? Meu Deus do céu. Direito. Aí. Cadê meu Fidelis? Caralho, meu irmão. Vai tomar no cu. Carretão! Pera aí, pera aí! Devagarzinho. Deixa eu pegar a tomada por trás! Pera aí! Pera aí, Diego! Ó, esse pneu aqui vai cair, hein? Manda ir pra lá! Vai tomar no cu! Скорее всего, да. Кто? Вот это вот. Под колесом он под этим сейчас с него наехал. Едь, едь. Вон там слабые, вот эти вот две посередине, они провисают. Ну они хрустят, вот это хрустнуло первое и посередине хрустнуло.